protegendo o canto esquerdo do Rafael. 22 do segundo tempo. Um toque sutil para mandar para o fundo da rede. Voltou pro Neymar, Felipe defendeu, agora o Borges! Aí o Neymar, protegeu, fez o drible, que lance do Neymar! Que bola! Botou na frente o Neymar, a chance do gol, bateu bonito!